Curta agora este vídeo, agora mesmo, antes de assistir, me ajude a dar um nó na cabeça do YouTube. Quanto mais likes tem um vídeo, maior o alcance dele entre o público. Então curta e vamos fazer esse vídeo se espalhar o mais rápido possível. E se no final do vídeo você não tiver curtido, você dá o dislike. O importante é você expressar a sua opinião. Eu assisti a toda a primeira temporada de O Justiceiro faz quase um mês, foi quase um mês antes dela ter sido lançada, e me deu uma preguiça tão grande de escrever sobre ela. Não que seja uma série ruim, incrivelmente não é, é muito melhor do que Punho de Ferro ou Luke Cage, mas é uma série onde em 13 episódios, se a gente tirar 8, não vai fazer a menor falta. O primeiro episódio é muito bom, mas ele é completamente desconectado do resto da temporada. Funciona para introduzir Frank Castle, como se ele já não tivesse ganhado uma introdução de 4 episódios na segunda temporada do Demolidor, mas essa nova introdução é boa, talvez seja a melhor coisa na temporada inteira. Ele termina de eliminar todos os que mataram sua família, daí ele passa a viver isolado do mundo, com nome falso, ele trabalha em uma construção onde ele usa marreta para quebrar paredes e esquecer do mundo, aí ele sofre bullying e no final ele mostra a que veio. Como diria Mad Max em Estrada da Fúria, é uma isca. É uma isca que atrai o público para os próximos e intermináveis 12 episódios. De novo, a série não é ruim, longe disso. O problema é que nada acontece feijoada. O enredo mesmo, ele começa no segundo episódio, quando é criado um arco sobre um grupo de soldados que foi selecionado para missões secretas no Afeganistão, que é eliminado um a um para evitar que as informações secretas daquelas ações vazem. Enquanto isso, uma policial que não sorri, chamada Matani, investiga o tal grupo secreto. Aliás, mais uma policial feminina nas séries da Marvel. E surge o Micro, um sujeito que de alguma maneira está envolvido com vazamentos de informações do governo americano, que precisa se unir a Frank Castle para sobreviver, só que um não confia muito no outro. E a história passa a andar. Ou quase. No episódio 3, Frank precisa se entender com o Micro. Enquanto isso, ambos sofrem por causa das suas famílias. A policial Madani continua a investigar sobre o que aconteceu no Afeganistão. E personagens secundários tentam fazer a história andar um pouquinho. No episódio 4, Frank e Micro sofrem juntos pela perda da família, a policial continua a investigar e aparece um ou outro personagem que pode ou não ter muita importância na série mais pra frente dentro do enredo. No episódio 5, Frank e Micro continuam a sofrer juntos pela perda da família, a policial continua a investigar e um ou outro personagem que pode ou não ter importância mais pra frente faz alguma coisa. E no 6º, 7º, 8º episódio, esse nada acontece feijoada, continua até lá, sei lá, 10º episódio, quando finalmente o Justiceiro veste o uniforme e faz alguma coisa além de sofrer pela perda da família. Parece que a série O Justiceiro foi pensada para uma geração que não presta atenção em nada, que fica só olhando para o celular o tempo todo. Se o público não estiver olhando para a tela, não vai fazer a menor diferença. Só precisa olhar na hora em que houve um barulho de tiro ou de explosão. Mas tirando esse fato de que não acontece nada realmente interessante na maioria dos episódios, não dá pra dizer que O Justiceiro não é uma boa série. Não é ótima, tem bons momentos, trágicos, engraçados, e o personagem vai ganhar a empatia do público sem dúvida, só que falha demais na execução. Eu fiquei com a impressão de que o enredo mais patina do que realmente acrescenta. E tem as referências, as ligações ao universo do Demolidor, tá lá Karen Page, o Turcão, tudo redondinho pro fanservice. E também não dá pra negar que o personagem do Justiceiro da série não seja consistente em relação aos quadrinhos. Menos naquela fase em que ele vira um Frankenstein nos quadrinhos, literalmente, mas como vocês não leem quadrinhos, nem parem pra pesquisar sobre isso. Frank Castle é um ex-soldado que foi condicionado a matar e ele tem que lidar com uma tremenda perda pessoal e ele lida como ele aprendeu, de maneira exagerada, agressiva. E a série consegue vender esse tom. E isso é bom. O problema é que um outro anti-herói do cinema chamado John Wick conseguiu fazer basicamente a mesma coisa em 2 horas e foi muito mais eficiente. Parece que 3 episódios é demais para séries da Marvel na Netflix. Qual o maior anti-herói dos quadrinhos? Deixe a sua resposta nos comentários e não se esqueça de se inscrever para assistir a mais vídeos do Nerd Rabugento.
Eu tenho pedido nos últimos vídeos para vocês me seguirem no Instagram e parece que vocês, que são sensacionais e lindos, atenderam e o número de seguidores deu um salto enorme. Eu ainda não atingi a meta que eu espero, então se você que assiste esse vídeo agora, pessoa de bom coração e que quer que o canal cresça ainda mais e ainda não me segue lá no Instagram, por favor, clique no link que está na descrição do vídeo e me siga. Mesmo que você não assim use o Instagram, se você tem conta, me segue. É uma estratégia que vai ajudar o canal a crescer e você é o único que pode me ajudar com isso. E outra coisa, eu fiz um trabalho com os alunos de Publicidade e Propaganda da Universidade de Mogi das Cruzes, a UMC, no ano passado, e agora que eles estão se formando, eu vou falar um pouquinho desse projetinho que eu fiz com ele. Foi um projeto bem legal que o Nerd Rabugento participou e que eu curti bastante. Então dá uma olhada. Oi, eu sou o Rodolfo Castrezana, também conhecido como Nerd Rabugento. Eu tô aqui com os alunos da Universidade de Mogi das Cruzes, da Agência Experimental de Boas, do curso de Publicidade e Propaganda. Eles fizeram um projeto de atendimento para o Nerd Rabugento, várias agências experimentais, e eles são os grandes ganhadores dessa brincadeira. Como que é o nome de vocês? Bom, o meu é Jean. Bom, eu sou o João. E o que vocês acharam disso tudo? A gente participou aí desse trabalho da matéria de atendimento sob a orientação do professor Cláudio Ferraraza aqui na Universidade de Mogi das Cruzes e tivemos uma experiência muito bacana de sair da teoria aí para ir para a prática, primeira vez que a gente atendeu um cliente real e foi algo assim, um desafio para nós, mas que deu muito certo, foi muito legal, uma experiência muito bacana. Bom, eu queria agradecer você, Rodolfo Castrezano, professor Cláudio Ferraraza também pela orientação nesse trabalho. Eu acredito que é importante esse sair do teórico e ir para a prática mesmo de o relacionamento com o cliente, você construir um relacionamento com o cliente para desenvolver um plano de comunicação eficiente, buscando as informações, as características, e também acredito que nessa plataforma do YouTube ela vem crescendo bastante no mercado de comunicação e é uma experiência bacana você poder levar para o portfólio a criação de um cliente real. E foi legal trabalhar com esses caras, com todas as agências, na verdade foi legal que passaram várias ideias, mas as ideias dele foram bem interessantes. Eu vou aplicar no Nerd Rabugento muito em breve, a gente precisa sentar e conversar direitinho como é que eu vou fazer isso, mas foi uma experiência bem legal trabalhar com os alunos. Tá, aí então, já que o canal é do Nerd Rabugento, eu quero que vocês dois me indiquem uma série boa que vocês assistem, que vocês gostem. Não precisa necessariamente ser boa, que vocês gostem. Pra ser boa, pra agradar já é o Nerd problema. Rabugento é meio difícil. Bom, uma série que eu tô acompanhando e que eu tô gostando bastante é How I Met Your Mother. Eu acho que ainda a melhor série ainda é Breaking Bad, mas eu tô acompanhando Desventuras em Série e eu tô gostando bastante. Vocês já assistiram Mad Men? Já começamos, é muito longa ainda. Não reclamo. Mad Men é legal. E aí, pra encerrar isso aqui, tem alguma coisa mais que vocês queiram falar pra esse público gigantesco da internet que tá assistindo? Bom, pra encerrar aí esse público, se tiver algum dono de agência que queira contratar aí dois formandos em breve, estamos disponíveis no mercado. Bom, você que é dono de agência, é só entrar em contato com o Rodolfo que nós estamos abertos ao mercado de trabalho. É isso, então agora não se esqueça de assistir aos outros vídeos do canal, de se inscrever no canal se você ainda não se inscreveu e de pensar se vale a pena se transformar num apoiador do Nerd Rabugento. Ah, tem um passarinho cantando, ó.